Competição, eu quero os aplausos de vocês para ele, Felipe de Mirandópolis, o melhor jogador do campeonato. Felipe, para receber aqui a premiação, merecido. Felipe jogou muita bola, merecido o prêmio para o Felipe de Mirandópolis. A premiação, Felipe, das mãos do secretário de esportes, ao Magno Silva. Felipe, melhor goleiro,
Jefferson Jones. Jefferson, primeiro goleiro do campeonato, Jefferson. Jefferson, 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 Jefferson. Está aí, primeiro goleiro Jefferson. Pessoal, para o Jefferson, o vice-prefeito de o prêmio, tá? Se apresente aqui para fazer, para a gente fazer a entrega do, da premiação. Tivemos o representante da Lagoa Dourada. O artilheiro é o Pablo, da Lagoa Dourada. Se tiver alguém da Lagoa Dourada aí, algum atleta, né? Alguém da comissão, os aplausos aí para o Pablo, da Lagoa Dourada, o artilheiro da competição. Pessoal de Mirandópolis, receber as medalhas de vice-campeões. E os aplausos para Mirandópolis. Um momentinho, pessoal de Mirandópolis. O Nelsinho está ali representando o Pablo, vai pegar aqui o troféu. Chegou o Nelsinho para receber o prêmio do Pablo Fartileiro aí pela Lagoa Dourada. Os aplausos ao Nelson, recebendo, portanto, em nome do Pablo da Lagoa Dourada, foi o artilheiro da competição. Olha o Nelson aí recebendo o seu troféu. E agora sim, pedindo do pessoal a tirar aquela foto, né? Para ficar registrada. Morando da Roça também daí, ó. Eu sou o amigo Alex Vídeo, a galera tá presente. Meu amigo Charles Ribeiro, daí, mala, nosso comentário. Parabéns, Mirandópolis, a grande final, mais uma vez. E a torcida de Mirandópolis que sempre dá um show. Parabéns à equipe, aos torcedores, à comissão dessa equipe fantástica, Mirandópolis. Olhos d'água chegando no título, mas tem todos os méritos. Mirandópolis, que são tantas vezes campeões. Agora chegou a vez, olhos d'água. Mirandópolis tem todos os méritos por estarem na final dessa competição mais uma vez. Parabéns a todos os atletas, a toda a torcida envolvida neste evento. Recebendo as medalhas, todos os atletas, né? Ali o Rogério, o Tesouro, o Pablo, o Extra. Galera toda aí de Mirandópolis. O Tesouro, vai faltar. E cadê a mãe do Tesouro, tá aí? Dois, não? Milagre, hein? A mãe do Tesouro. Olha lá, olha lá. Olha lá. Ela não vai, não. A mãe do Tesouro tá aí, ó. Aí a galera de Mirandópolis. Olha o Grilo aí, meu amigo Grilo. Gabriel, galera toda presente. Rafael. Recebeu até homenagem hoje da namorada, hein, Rafael? Da esposa, aliás, Daniela. O João recebeu até mensagem de amor hoje durante o jogo. Olha o galeguinho aí, olha, né, galeguinho? O Tylon, o Quinha, o Marcos Pereira, o Maicon Pereira, galera toda aí, o James, galera toda da equipe de Mirandópolis, recebendo as medalhas. E agora vão tirar aquela foto legal. Organizem, pessoal, para tirar aquela foto bacana. Alguns à frente, outros à frente aí, para organizar mais para frente ali, para tirar aquela foto legal. Pessoal de Mirandópolis. Legal, meu treinador, secretário de esportes, o Almar, todo mundo aí. Por isso! Certo! Obrigado, pessoal! Olhos d'água! Campeão rural! Bicampeão rural! Olhos d'água! Agradecendo a Polícia Militar, em nome do Major Alain, fazendo segurança neste evento, muito obrigado. Em nome do Major Alain, Polícia Militar, muito obrigado. Aí, Lauzinho, Matheus. Os aplausos para Olhos d'Água, campeão rural 2024. Prima do Lauzinho. Olha lá, pé quente, não. Bicampeão aí no rural. Aí, Matheus, Jonas, Júlio César, Maico, Zagueirão, Luan. Ali vem
Ele, Mocegão, como está inspirado hoje, hein, Mocegão? Fez um golaço para ficar em história do rural, o Mocegão. A galera do Olhos d'Água, Lequinha, galera toda aí, para receber a medalha de campeão rural. Todos os atletas do Olhos d'Água, ali o Mike, o Johnny, o Luciano, tá todo mundo aí. Ali o Varlinho, a equipe toda. Arthur, bicampeão. Representando Netinho, tá aí também. JP, tá presente. Luciano, zagueirão. Gleison. Gil, também tem o Gilberto, o Leandro Jefferson, todo mundo aí, hein? E agora aquela foto dos campeões. Assim. Aí aquela foto legal, secretário de esportes ao Márcio. Milton, olha amiga, tá boa? Pois é, campeão do Ruralzão. Valeu a toda a torcida presente, valeu Mirandópolis, valeu Os d'Água, valeu Patrick, nosso secretário de esportes, é o Márcio, Charles Ribeiro, meu comentarista, grande abraço, Charlão, tamo junto. Que festa bonita, né, Charles? É, parabenizar a galera do Olhos d'Água aí por bicampeão do Ruralzão 2024, né? Muito bom, o time do Eguerinha, o Lauzinho, né? O Lauzinho, parabenizar aí, que é um cara batalhador, muito valente esse time do Olhos d'Água. Parabéns, viu, Adel?